Olá, que bom te encontrar aqui em mais um vídeo da nossa série Legislações. Cada vídeo eu falo de uma legislação diferente relacionada à área de alimentação. Você, como profissional da área de alimentos, como consultor em serviços de alimentação, precisa conhecer as legislações, precisa estar por dentro daquilo que a Anvisa, o Ministério da Saúde ou o MAPA tem publicado relacionado à nossa área aqui de atuação. Certo? Hoje eu vou falar da portaria 326 de 97. Então, vem comigo para você conferir. Olá, essa é a portaria 326 de 97, que aprova o regulamento técnico de condições higiênico-sanitárias e de boas práticas de fabricação para estabelecimentos produtores e industrializadores de alimentos. Certo? Então, vamos começar a conhecer um pouquinho dessa legislação. O objetivo desse regulamento é estabelecer os requisitos gerais e essenciais de higiene de boas práticas de fabricação para os alimentos produzidos, fabricados para o consumo humano. O âmbito de aplicação dessa legislação se aplica, quando for o caso, a toda pessoa física ou jurídica que possua pelo menos um estabelecimento no qual sejam realizadas algumas das seguintes atividades: produção, industrialização, fracionamento, armazenamento e transporte de alimentos industrializados. O cumprimento dos requisitos gerais desse regulamento não excetua o cumprimento de outros regulamentos específicos que devem ser publicados. Aqui a gente também tem a lista de definições. É muito comum ter essa lista de definições nas legislações, então a gente tem a definição do que é adequado, do que é desinfecção, do que é limpeza, do que é material de embalagem, do que são pragas, e aí por aí vai. E aqui no artigo 4, então, começa a legislação mesmo em si, os requisitos, né, exigidos aqui para o cumprimento dessa legislação. Então, princípios gerais higiênicos sanitários, os materiais para alimentos produzidos ou industrializados. Aí vai falar, né, do controle de água aqui, vai falar das áreas adequadas para a produção, vai falar do controle de pragas, vai falar de colheita, produção, extração e abate, vai falar de remoção de matérias-primas impróprias, armazenamento no local de produção, vai falar de transporte. Aí nós temos aqui o artigo 5, que fala das condições higiênico-sanitárias dos estabelecimentos produtores e industrializadores de alimentos. Vai ter um objetivo também, a questão da localização, as vias de acesso interno, edifícios e instalações. Aí vai começar então com toda a implantação das boas práticas nas indústrias, o que é muito semelhante, né, à estrutura da legislação da RDC 216, por exemplo, que é relacionada aos serviços de alimentação. Então vai falar das áreas, vai falar das instalações, do layout, vai falar em relação à estrutura que tem que ter para o manipulador trabalhar, de vestuário, de lavatórios. Então, tem muita informação aqui que a gente precisa conhecer, né, para aplicar dentro das indústrias. Vai falar de abastecimento de água, efluentes e águas residuais, vestuários e banheiros, instalações para lavagem de mãos, né, como eu mencionei, iluminação, instalação elétrica. Vai falar sobre a ventilação, sobre os materiais que são os equipamentos e todos os utensílios utilizados dentro dessa indústria. Vai falar do projeto da construção. E aí, no artigo 6, a gente tem requisitos de higiene do estabelecimento. E aí vão ser conservação, limpeza, higienização, né? Tudo que está relacionado, então, a isso. A evitar, né, o pragas, a evitar contaminação do ambiente para os alimentos, tá? Tem o controle então de higiene e desinfecção, fala sobre subprodutos, fala sobre manipulação, armazenamento e remoção do lixo, sistema de controle de pragas, armazenamento de substâncias tóxicas. E aí vem o requisito de higiene pessoal e requisito sanitário, a capacitação dos colaboradores, a saúde dos colaboradores, enfermidades que podem ser contagiosas, cuidados com feridas, fala sobre a lavagem de mãos e a higiene pessoal, conduta pessoal, uso de luvas, fala sobre visitantes, e aí vem o requisito de higiene na produção. Aí vai falar
sobre controle da qualidade da matéria-prima, prevenção da contaminação cruzada, o uso da água. Então, tem muita informação, gente. É uma legislação bem completa, bem bacana. Vai falar de produção, de embalagem, documentação e registro que a empresa tem que providenciar para funcionar de acordo com a legislação, então. E vai falar de controle de alimentos. Ela termina, então, com o controle de alimentos. É uma legislação direcionada às indústrias de alimentos, aos estabelecimentos que produzem ou fabricam alimentos. E tem muita informação, muito conteúdo que a gente precisa conhecer. Então é isso, essa é a nossa portaria 326 de 97, direcionada então aí para os estabelecimentos produtores e industrializadores de alimentos. Claro que aqui é um resumo, é importante que você procure essa legislação no Google, é bem fácil de achar, e que você leia ela com atenção, leia as definições, leia cada parágrafo. É importante que você, como profissional da área de alimentos, conheça bem as legislações para saber onde cada uma deve ser aplicada, e claro, elas são a base do nosso trabalho, então é essencial que você conheça. Decorar, a gente não vai decorar porque é muita informação, mas você ter noção quais legislações são direcionadas para que tipo de estabelecimentos. Certo? Espero ter te ajudado. Se você tem uma legislação que você tem dúvida, tem curiosidade de saber mais sobre ela, deixa aqui embaixo nos comentários. Quem sabe no próximo vídeo eu estou falando dessa legislação aí que você precisa conhecer melhor. Certo? Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixa o seu joinha, clica lá no sininho para você ficar por dentro de todas as novidades. Toda semana tem vídeo novo, então aproveite não só essa nossa playlist de legislações, mas todas as outras séries de vídeos que tem aqui no canal. No próximo vídeo eu vou falar da RDC 182 de 2017, uma legislação bem recente aí para você conhecer. Te espero então, até lá!